receita de hoje é uma picanha ao forno com sal grosso e um toque especial, manteiga aromatizada com ervas. Você vai se apaixonar por essa receitinha. Eu me chamo Bruna e compartilho dicas práticas, aquelas que facilitam a nossa vida de dona de casa. E para essa receitinha eu vou precisar de uma peça de picanha. Essa aqui é um corte selecionado lá da Naturalia, olha só, é um Angus, uma forma e sal grosso. E depois eu vou preparar uma manteiga aromatizada com ervas. Aqui eu tenho tomilho e orégano fresco, mas você pode usar as ervas secas. E aqui eu vou preparar uma cama de sal grosso para proteger a picanha. Olha só. É uma camadinha generosa, tá, gente? Não precisa ficar com medo porque o sal vai proteger essa peça. Eu vou colocar minha picanha. Olha que peça maravilhosa. E essa capa de gordura, ela tem que ficar aqui pra cima. Colocar o sal por cima. Gente, o segredo dessa picanha é você deixar uma camada grossa de sal pra proteger. E não se preocupa porque não vai ficar salgado, tá? É importante você cobrir toda a peça e deixar a gordura pra cima, porque ela vai derreter, dar mais sabor pra carne. E ela mantém a suculência. Olha que lindo! E agora que eu cobri essa peça de picanha com sal grosso, eu vou levar pro forno. Fica a seu critério. Quanto mais tempo ficar, mais passadinha ela vai ficar. E aqui eu vou colocar esses raminhos de tomilho só pra dar um charme. Começar a preparar a manteiga aromatizada. Gente, aqui eu tenho tomilho e orégano fresco, mas se não tiver, pode usar o que você tem aí, tá? Eu vou picar aqui bem pequenininho. Colocar no bowl. Olha só. As ervas estão picadas. Misturar com a manteiga. Essa manteiga aqui, ela é sem sal. É só misturar bem e fazer tipo uma pastinha. Misturei bastante a minha manteiga. Ela tá bem encorpada aqui. A picanha ficou pronta após 45 minutos. Vou tirar toda essa crostinha aqui. Para acompanhar essa picanha deliciosa, olha isso, gente, a manteiga de ervas faz toda a diferença. Eu tenho aqui uma farofinha de soja e a batata rústica feita na airfryer em apenas 20 minutos, lada de folhas. Essa receitinha é aquela super prática, substitui um churrasco. Se você não tem churrasqueira em casa, por que não fazer uma picanha ao forno com sal grosso? E lembrando, hein, essa manteiga com ervas faz toda a diferença e dá aquele toque especial. Todos os produtos utilizados foram lá da Naturalia Emporio Light aqui em Mineiros.